lamentável, né? E para falar dessa situação da Feira de Piripiri, vamos conversar agora aqui no estúdio com o coordenador-geral de Secretaria de Serviços Públicos, Rubens Carneiro Filho, está aqui para tentar explicar o que, é que acontece com essa feira. Há quanto tempo o senhor está à frente do CODECON? 5 anos? Eu tenho 5 anos do CODECON. Anos. Esse problema já existe há quanto tempo? Esse problema é um problema antigo. Agora, o CODECON fiscaliza as fiscalizações do CODECON, são rotineiras. E agora o CODECON está fiscalizando aqueles derivados que vão para os produtos juninos, para as comidas juninas. Sim. Milhos, amendoins, pamonhas, licores, data de fabricação, validade, essas coisas. O CODECON fiscaliza, enfim, aquilo que é relacionado à lei de consumo, à relação de consumo. E o que, é que pode ser melhorado ali naquela área, ali de Piripiri, com relação a isso? O que pode ser melhorado ali é a própria higiene do local com os próprios feirantes. Porque, na verdade, o papel do CODECON é um mercado formal. E, nesse caso, a feira é um mercado informal. Até porque é por isso que atrai muita gente nessas feiras. Elas acabam atraindo a quantidade enorme de pessoas, somente pela variedade e diversidade dos produtos oferecidos. E é por isso que a gente tem que cobrar sempre higiene, né, uma fiscalização maior para que essa população, para que o consumidor, ele acabe sendo bem atendido, não é isso? Não é correto, não é verdade? É por isso que, então, como atrai muita gente com relação à questão de preço e lá, com relação a essa questão do consumo do produto, existe uma exploração maior por parte dos feirantes com relação ao consumidor ou não? Isso aí o CODECON tem fiscalizado? Sim, claro. O CODECON fiscaliza a higiene, a acomodação dos produtos, a validade dos produtos, a data de fabricação, o condicionamento dos produtos, tudo isso que tem a relação de consumo. E nessas feiras livres, tem muitos problemas com relação a essa questão do consumo, com relação aos produtos, de validade, da data de validade, com relação a onde se guarda esses produtos? Sim, normalmente tem validade, produtos fora da validade, produtos que não têm data de fabricação. Isso é frequente? Isso é comum. O CODECON, nas fiscalizações rotineiras, tem fiscalizado isso, fazendo apreensão do produto, destruição do produto e fazendo a notificação ou autuação da casa comercial. Qual a orientação que o CODECON faz para o consumidor, para as pessoas, na hora de buscarem nessas feiras o consumo dos produtos? Os consumidores têm que olhar se o produto está congelado, se for para ser congelado, ou refrigerado, se tem a data de validade, se tem a data de fabricação, se o produto realmente está num local limpo, a higiene do local, a acomodação do produto também é muito importante. Agora, já que tem essa fiscalização, já que o CODECON foi lá, já notificou, em relação ao centro de abastecimento, que eles precisam tanto, qual é a previsão? Aí, que o centro de abastecimento, aí a própria CESP é quem pode... Ah, o CODECON não relacionar... Não, o CODECON só fiscaliza. Entendi. Em termos de obra, só a própria CESP para responder. Ok, ok, Rubens Carneiro Filho, coordenador-geral da Defesa do Consumidor. Muito obrigado pelas informações. A gente pede que não só com relação de consumo, de preço, né, da fiscalização, que é o papel do CODECON, mas que justamente a Prefeitura e os órgãos responsáveis acabem funcionando e fiscalizando e dando melhores condições para a população e também para os comerciantes, porque a Feira Livre existe, é bacana, mas tem que ter principalmente higiene e condições de atender a todos. Rubens, muito obrigado. Muito obrigado, eu que agradeço, o CODECON agradece. E quero dizer que o CODECON hoje está fiscalizando a Feira de Fogos, que eu acho muito importante também para a população. Principalmente nessa época, né? Já existe, né? Do ano, na paralela já nós tem. Nós começamos feira a fiscalizar 8h30 da manhã, já notificamos 6 casas com produtos juninos, fogos fora da data de validade, com datas vencidas de validade, de A a D, a normalidade de instrução, de A, a partir de 3 anos de idade, até D, categoria que não pode ser usada por menores de 18 anos, alguma caixa de fogos não tem isso. Por isso, já estamos lá hoje e amanhã toda. Aonde exatamente que é o local? Lá na Avenida Paralela, de frente ao Shopping Paralela. E qual é a recomendação, então, para essas pessoas que trabalham lá, que estão lá com esses estandes? Nós destruímos já alguns produtos hoje pela manhã, apreendemos alguns outros para mandar para laboratório, e o consumidor deve verificar se na caixa tem a categoria dos fogos de A a D, decorrer da idade de quem vai usar o produto, se tem a data de validade e a data de fabricação do produto, que é muito importante, já que fogos é uma coisa muito perigosa. Então fica aí o alerta, né, para essas pessoas que já estão com a feira lá, né, na paralela e, né, fazendo também essa tem que ficar atento, fogos. Principalmente nessa época do ano, festejos juninos, muita gente usando a quantidade enorme de fogos, por isso cuidado para evitar acidentes e para evitar tragédias.